Olha, na semana passada a gente noticiou o caso aqui da Raquel, aquela dançarina que foi agredida pelo companheiro. Vocês lembram do caso, né? A Raquel que levou uma porrada no olho, um soco no olho por um troglodita. E olha como é que ficou o olho dessa moça, hein? Ficou algo assim absurdo. Olha só, agora tá mais atual. Aqui é imagem de momento já. Ela tava em uma situação que não conseguia nem abrir o olho. Após a audiência de custódia, o elemento foi liberado. E a Raquel, claro, pede justiça. Eita justiça desse Brasil que deixa a desejar, hein? Chega a ser até vergonhoso em alguns casos, hein? Arão José vai contar pra gente. Solta. As agressões começaram dentro de um veículo por aplicativo e terminaram aqui, dentro da casa da vítima, com quem eu converso agora, que é a Raquel Brito. Raquel, infelizmente, as marcas ainda no seu rosto. Explica pra gente como aconteceu essa agressão. A gente foi para uma festa, chegando lá, a gente ficou tranquilo, bebeu, comeu. E no final da festa, houve um desentendimento dele lá com o rapaz. Ele pegou uma quantidade de grama, jogou em cima do carro do rapaz. E eu fui amenizar a situação para não acontecer brigas. Daí então, naquele momento, ele se alterou e eu chamei o Uber para a gente vir embora para casa. Quando o Uber chegou, ele já estava bastante alterado, bastante agressivo. Entramos no carro, ele me empurrou dentro do carro. E dentro do carro, ele começou a me agredir. Chegando na minha casa, ele continuou. E eu pedia para ele parar, porque estou grávida. E ele sabe que eu estou grávida. E, inclusive, ele foi comigo, fez exames. Fizemos ultrassom junto. E ele, mesmo com a consciência, sabendo que eu estava grávida, ele não parou de me agredir. E aí eu consegui contato com a polícia. E a polícia veio até minha residência e pegou ele aqui em flagrante. O que chamou bastante a atenção foi sua força, mesmo diante da dificuldade, das agressões, das marcas do rosto. Você utilizou suas redes sociais para denunciar o caso, para alertar outras mulheres. Sim, porque eu nunca passei por essa situação, primeira vez que isso me acontece. E eu fiz isso em nome das mulheres. Essas agressões podem acontecer de qualquer forma, psicológica, física, seja ela qual for. Eu peço que as mulheres tenham a coragem de denunciar, que chegaram muitas no meu Instagram falando que já foi agredida. Estou recebendo muito apoio dos delegados, de sargento, psicólogo, delegacia da mulher. Muito apoio estou recebendo. Eu já vinha falando para ele que a gente não dava mais certo, porque eu não estava mais me sentindo bem com o relacionamento, e ele nunca me agrediu, essa primeira e última vez. Ele passou pela audiência de custódia, foi colocado em liberdade, né? Como é que você se sente? Você tem medo dele lhe procurar? Senti muito medo quando eu soube que ele tinha sido liberado na audiência de custódia. Até porque essa agressão foi muito grave. Eu poderia ter ficado cega ou ter acontecido algo com a minha saúde, né? Até porque o que ele feriu não só foi o meu olho, foi a minha alma. O que eu espero que aconteça é que a justiça seja feita e que ele não venha me atormentar, vá viver a vida dele como eu vou viver a minha. Vou me recuperar, vou cuidar da minha gestação e cuidar do meu filho de 9 anos e da minha irmã que mora comigo de 16 anos. E só peço que seja feita a justiça.